Alô, pessoal. Meu nome é Nilson Borges. O meu jogo memorável, sem dúvida nenhuma, foi os 4-3 de 1971, que nós conseguimos virar depois de 2-0 para eles. Curitiba, como estava jogando em casa e tinha um time muito bom, era considerado o favorito. E nós, com calma, com paciência, fomos levando devagar e chegamos numa fase do campeonato que começou a engrossar para o lado deles. Então, chegou nesse jogo, a coisa estava ali, meio aparelhada, né? E nesse jogo, é lógico, eles vieram mais confiança e tal, e por infelicidade nossa, eles fizeram 2-0 e aí a coisa foi difícil. Jogando contra o Curitiba era difícil, porque a maioria da torcida era coxa, né? Porque a nossa torcida só tinha um canto do estádio para ficar. Então, mesmo assim, a nossa torcida aparecia muito, porque não parava de gritar, não parava de ajudar. Então, ajudava muito. Mas não era fácil jogar lá quando era contra os coxos. 21 minutos de jogo, eles fizeram o primeiro. Teve um pênalti no Sicupira, ele caiu e ficou lá gemendo lá num canto lá. E era ele que batia os pênaltis. E eu muito... Na hora eu fui inocente demais. Fui perguntar pro treinador, quem é que bate? Ele falou, vai você. Eu falei, eu não bati a pênalti. E não deu outra, né? Fui, ajeitei, bati, a bola subiu, pegou no travessão e caiu atrás do gol. E o Curitiba desceu em seguida e fez o segundo gol. Foi uma bola lançada para mim na esquerda e o Hernan saiu junto comigo. Mas foi uma jogada na entrada, um lançamento na entrada da área grande. E o Célio, o goleiro, saiu. Mas a bola estava mais para mim do que para o Hermes. E aí nós se chocamos de ombro. Eu peguei e toquei por cima do Célio e fiz o gol. Aí o juiz, que já não tinha uma boa fama, pegou e falou que eu fiz falta no Hermes. Então, aí falei, agora, é hoje, né? Mas, felizmente, nós conseguimos, no primeiro tempo, empatar o jogo. É, foi uma jogada rápida dentro da área. Toquei pro Sicupira, o Sicupira fez o gol. Só que a gente conversava e... Vamos lá, que tá dando, que a coisa tá melhorando, vamos pro pau aí. Foi um escanteio e a bola passou por todo mundo e sobrou pra mim. Eu chutei, só que eu chutei, eu não peguei de 100 pulos, eu chutei no chão e o pessoal foi abrindo a perna. Sérgio Lopes foi o que abriu a perna e a bola foi indo, quando eu vi a bola tá dentro do gol. Aí falei, é hoje, né, a coisa tá melhorando. E acabou assim, 2-2. É uma bola, eu entrei para dentro e o Valtinho fez isso aqui, ó. E eu, em vez de chutar aqui, eu meti para ele de calcanhar que ele entrou e fez o gol. É, aí foi o 3-2. Aí foi, só dava a nossa torcida, né? Eles ficaram quietos. Aí a nossa torcida incentivando, aí aconteceu o quarto gol, né? Que nem eu esperava. O Amaury foi no fundo, em vez de cruzar normal, ele deu uma paulada dentro da área. E como eu não era muito chegado
e cabecear, não tinha essa força, né? Aí a bola veio, eu falei, é agora, né? Não tem jeito, eu meti a cabeça. E ela, pum, direitinho no canto e fizemos o passe. E eu corri na torcida do Curitiba e fazia assim para eles. Aquele tempo podia entrar foguete no estádio. Pô, que soltar de foguete em cima de mim, eu tive que correr dali. Pô, quase me... soltaram, sai da... E eu tava me abraçando com o Sérgio Lopes, com o pessoal, né? E fazia assim, ó. Aí os caras ficaram doidos. Ah, foi demais. Foi difícil, porque o time deles era muito, muito bom, o time deles. Eles tocavam bem a bola, tinham grandes jogadores. E quando eles fizeram o terceiro, aí a coisa mudou. A gente querendo prender a bola, tocar, quando eles roubavam, eles vinham para cima que nem louco. E foi num lance desse que eles fizeram o terceiro. E aí ficou, a coisa ficou ruim. E daí para frente foi só sufoco. E chegava e batia, o goleiro pegava, mas conseguimos a vitória de 4-3. Primeiro que a Atletiba, sabe como é que é, né? Mexe com todo mundo, mexe com família, mexe com torcedor, mexe com todo mundo. Então, nesse jogo, os dois times estavam ali praticamente iguais. Então tinha que mexer com a gente, porque não podia perder o jogo, tinha que ganhar o jogo. Então, mexeu não só comigo, mas com todos os jogadores. Nós entramos com aquela vontade de... Eu não sei como, depois daqueles dois gols deles, que o nosso time reagiu, porque aquilo é para, numa Atletiba, é para judiar mesmo. E aí nós conseguimos virar, mas então é o momento do jogo, e a Atletiba sabe como é que é, até hoje é guerra, né? E depois outro, eu fiz dois gols, a gente estava perdendo, consegui fazer dois gols. Fiz um que o outro anulou e perdi o pênalti. Os caras não esquecem até hoje. Eles não lembram que eu fiz dois gols. Eles falam, você perdeu o pênalti, né? Então é isso. Mas foi muito marcante. Tanto para nós como para os torcedores do Curitiba, eles também lembram desse jogo. Que foi muito bacana o jogo. Bom, queria dizer agora que para a nossa torcida, que é fabulosa, e foi um prazer estar contando essa história desse jogo memorável, que para mim foi espetacular. E agradecer a todos vocês por essa oportunidade. E um abraço a todos.